O comércio de roupas para o frio aumenta em Patos de Minas. O lançamento das novas coleções chama a atenção dos consumidores. É o que explica a comerciante Gabriele Fernandes, a qual ressalta também que mesmo sem a chegada completa da nova coleção, a demanda aumentou. Segundo a Gabriele Fernandes, as expectativas para as vendas deste ano são boas. Então, aqui na loja, a gente está com expectativa alta. As marcas que a gente trabalha fizeram coleções assim muito caprichadas, né? Com a expectativa do fim da pandemia. Quando a gente faz a coleção de inverno, a gente costuma fazer ela em novembro. Então, a gente fez as nossas compras em novembro de 2020. E a gente se apaixonou pela coleção e por tudo que as marcas trouxeram para nós. Então, a gente está com expectativa alta para esse inverno, né? Esse friozinho que já começou aí, o outono. Já teve clientes que vieram à loja à procura dessas peças. E todos com a expectativa do fim da pandemia, com a vacinação. E realmente consumindo pelo tempo que teve essa mudança, né? E claro que a gente ainda vai receber muita coisa. A gente tem muito produto para chegar. E assim que o inverno realmente estabelecer, a gente espera vender mais ainda. Gabriele Fernandes destaca a procura pela coleção Inverno Infantil, tendo em vista que as crianças necessitam de uma maior proteção na estação fria. O infantil, ele até surpreende a gente, porque criança cresce de um ano para o outro, né? Então, muitas roupinhas que serviam ano passado já não estão servindo esse ano. Então, o nosso infantil, ele já tem uma saída até maior, às vezes, do que o adulto por isso. Por essa procura das mães em repor e renovar o guarda-roupa dos filhos, né? Então, assim, a gente já recebeu mais produtos da nossa coleção infantil e a saída está sendo muito boa.